Obrigado, Douglas de Oliveira. Douglas, ele veio lá de Praia Grande, tem 67 anos. Podemos considerá-lo veterano? Sim. Sim? Sim. Então vamos conhecê-lo. Marcos Benedito, vem para cá. O senhor está bem? Olha ali, ó. Ana Cigarra, penúltima apresentação. Nós teremos 4 aprovados. Tem uma vaga aí para o presbítero Marcos Benedito, não tem? Ele está na disputa boa aqui, hein? Vamos tocar naqueles corações, presbítero? Vamos. Qual é a canção? O hino 545 da harpa está se tornando cada vez mais raro, né? As igrejas tocarem o hino da harpa. Porque ele vive, é o nome do hino. Boa sorte. Deus enviou seu Filho amado pra perdoar, pra me salvar. Na cruz morrer por meu pecado, mas ressurgiu e vivo com o Pai está. Porque ele vive, posso crer no amanhã. Porque ele vive, temor não há. Eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. E quando enfim chega a hora em que a morte enfrentarei, sem medo então terei vitória, verei na glória o meu Jesus, que vivo está. Ele vive, posso crer no amanhã, porque ele vive, temor não há.
está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. E quando enfim chegar a hora, e quando enfim chegar a hora em que a morte enfrentarei, sem medo, então terei vitória, verei na glória o meu Jesus, que vivo está. Porque Ele vive, porque Ele vive, porque Ele vive, eu posso crer no amanhã, porque Ele vive. Temor, temor, temor não há, mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Glória a Deus, aleluia. Marcos Benedito. Meu Deus do céu. É um showman, né? Você vê que a plateia, os jurados, vocês todos, eu estava observando a banda, todo mundo contagiado. Não tem como. Não tem como não ficar feliz, não tem como não ficar tocado ouvindo. Ana Cigarra. Eu tava me segurando aqui, sabe por quê? Porque ele parece com meu pai. Eu mostrei a foto para eles. Parece muito com meu pai. Meu pai já deixou a gente, já tem uns 15 anos. Ele está ouvindo, porque ele vive. Certeza. Ele está assistindo tudo. Aleluia. Aninha, ele está assistindo tudo, certeza. E eu espero que a gente consiga chegar aos 67 anos com essa vitalidade, com essa energia toda para cantar no palco. Parabéns. Anne-Marie, emoção, a penúltima apresentação deste domingo. Essa música é um clássico do gospel, não tem como não se emocionar. Foi muito bom. Marcos, obrigado. Em nome da ISTV, do Som da Glória, sua participação é um ganho para todo o país e para nós também. Muito obrigado. Douglas de Oliveira, com você. Pode vir para cá, presbítero Marcos Benedito. Só uma observação, viu, Cláudio? A voz é tão forte quanto o joelho, né? Rapaz, que apresentação bonita do presbítero. E como foi dito ali no início, o senhor sente falta dos hinos mais antigos serem mais presentes na juventude gospel? Sim, sinto falta. Eu acho que o worship é uma conquista muito grande e os jovens estão totalmente envolvidos, né? Está abençoando muita gente, mas nós temos também que valorizar os hinos tradicionais da harpa, os hinos mais antigos, valorizando todos aqueles que passaram antes de nós, né? Ou seja, sendo para Deus é sempre importante, é sempre bom. E para nós que temos essa oportunidade que a STV nos deu, para alcançar em torno de 20 milhões de pessoas, isso não tem o que pague.
É a graça de Deus, a bênção de Deus, e que Deus abençoe toda a equipe, todos vocês, em nome de Jesus. Glória a Deus. Amém. E só nos resta agradecer o Senhor pelo espetáculo que o Senhor nos deu aqui, pela aula que o Senhor nos deu. A gente segue com o nosso programa, que tem mais gente.